aqui é São João. É show de prêmios no Bom Demais Supermercados. Entre no clima da festa junina e corra para o Bom Demais Supermercados. Aproveite nossas ofertas especiais e participe da maior premiação da região. Arroz parboilizado Portal da Fazenda de 1 quilo, R$ 5,99. Óleo de soja Genilza 900ml, R$ 5,98. Café São Brás Família 250 gramas. Almofada ou Avaco, R$ 8,99. Macarrão Parafuso Estrela 400 gramas, R$ 3,48. Creme de leite Tiguinho 200 gramas, R$ 2,58. Não fique de fora. Vem logo pra cá. Bom Demais Supermercados. Sua melhor opção são para economizar, ao lado da Igreja Matriz de Monteiro. Realizando, premiando, Bom Demais é show. Bom Demais. Maestria de Sivuca, no swing de Jackson do Pandeiro, na poesia de Augusto, nos versos de Pinto do Monteiro, na literatura de Ariano, no cordel de Zé Limeira, no menino de Engenho, na liga de João Pedro Teixeira, na cantoria de viola, na embolada de coco, no dançar das ceguinhas, no violão de canhoto, no forrozão de Bilio, no chachado de Seu Babá, no maior São João do mundo e nas muriçocas do Miramar. Irmão, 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 vamos instalar a gente bombinha de São João? Vamos instalar bombinha de São João? Tu tem certeza que isso não vai dar confusão, não? Tu dá sabe. Não, dá não. Tu sabe como é carne de pescoço. Olha, eu comprei uma grande, uma média e uma grossa. Quem te deu o dinheiro? Foi dois amigos na escola, me deu. Olha, nós vamos soltar. Mas você sabe que isso pode dar uma confusão, que você sabe que carne de pescoço... Não, a gente estola e nós fica olhando, né, pipocar. Bora. Bora. É pouquinho, cadê? O estado dela. Como é que é essas bombas aí? Eu comprei uma pequena, uma média e uma grossa. Oi, irmão, não tem nenhuma latra, não? Tem uma latra. Tem uma latra? A latra do açúcar. Tem açúcar mais não? Tem. Eu boto lá no chão, lá, depois eu apanho. Ah, pois derrama o açúcar e traga a latra. Uh-huh. Vá-se embora, vamos brincar de soltar a bomba. Genil, bora, bora, Genil. Bora, Genil. Bora, Genil. Bora. Só tá lá embaixo. Cadê?
Aqui, ó. Gênido, até a medida do açúcar tu trouxeste, isso vai dar confusão. Dá não, carro, dá não. E a medida do açúcar? Tá aí dentro, tá aí dentro. Não é, bota... é porque ela sobe. Pô, sobe e desce. Vamos embora, vamos embora. Vamos tocar fogo. Bora, bora. Ai, tá com uma, ai, tá com uma. Tu só tá grossa, né? É, eu tô só tentando tá. Isso. Ah, tá aqui. Ah, essa é a pombaia. A pequena, a grossa ou a fina? Vamos começar por essa. Uhum. É? Vai. Começar por essa. Não vai botar a tampa, não, assim, não, assim. Chega pra cá, Juninho. Chega pra cá pra você. Não, corra, tem que botar a tampa pra baixo que eu quero ver ela subir, chegar até lá no céu. Não, assim não, corra. É assim, ó. Tu nunca foi criança, não. Vai, vai, vai. Aqui, ó. Vai. Vai, acende. Bora, Juninho, bora, Juninho. Bora, Juninho. Eita, eita. Ai, olha o buraco. Agora vamos na média. Genildo, vamos botar essa daqui. Não, corra, não. Não. Genil da lata vai destruir, Genil. Eu quero botar a grossa. É a grossa. Eu quero subir lá, tá lá no céu. Ah, bora, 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 bora. Vai, vai, se prepara aí. Acende. Bota aí, Genil. Corre, Genil, corre, Genil. Vai, do jeito que eu gosto. Toma dentro do terreno de pai. Mas é o quê? De quem foi essa invenção? Eu disse só, eu tinha dito a ele. Tu entendesse? Ele, irmão, pelo amor de Deus, não faço isso não. Ele soltou bomba. Genildo. Foi corró. Genildo, aí, Genildo. Pois é, Genildo. Ele já no pipoquinho. Eu disse a você, quem teve a ideia de... Corró. Genildo, Genildo. Corró. A lata do açúcar, não é? E era o quê? A latinha do açúcar. Aqui, ó. Isso aqui ainda era do leite. Teu, corró, quando tu era pequeno, que pai comprou, corró, tu amassou essa lata toda. Não foi eu, não. Eu perguntei a Genildo, Genildo disse, tem uma lata. A medida do açúcar. Mas, corró, até a medida do açúcar tu quebrou. Mas você tem ver que foi Genildo. Vai vendo aqui. Vai vendo aqui, essa amassadinha. E amassou, não foi, irmão? Ah, pois você vai arrumar uma lata igualzinha. Não, não. Você tem que ver que foi essa coisa de menina, né, Genildo? Eu tô dizendo a você, meu irmão. Genil disse que foi um colega dele que pegou. Olha, tu tá vendo? Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, irmão, pelo amor de Deus, é Genil. Olha, corró. Olha, corró, eu vou te passar lá. Eu disse, irmão, pelo amor de Deus. Oh, irmão, pelo amor de Deus. Vai desamassar a lata, pelo amor de Deus. Vai desamassar a lata. E no dia que eu pegar tu problema, eu vou ter medo de pau. Você não quis me escutar. Meu coração ainda guarda o seu lugar. Eu sei. Corra, não fez filagem ainda. Fez eu tirar esse capim todinho e não fez a filagem. Sei lá por si que esse capim vai murchar aqui e não vai fazer a filagem. Eita, meu Deus. Ai, pensa para de malabar. Deus te abençoe, tá bom? Tô. Meu filho me empresta a rede. Não, eu não empresto não, é alugo. Eu alugo, senhor. A seu padrinho, você quer emprestar? É, que o senhor nunca me deu nada. Alugar uma rede ao seu padrinho, não faça isso não, meu filho. É, o senhor nunca me deu nada. Eu toda vez eu dou, penso, o senhor fica com a cara inchada. Não, eu alugo, senhor. Eu nem empresto nem dou, senhor. Eu alugo. Se o senhor quiser,
Eu olho pro senhor. O senhor nunca me deu nada. Se o senhor quiser. Genildo! Ah, o senhor me abençoe. Ô, Genildo! O senhor nunca me deu nada. Ai, garra! Tá conversando mais quem aí, hein? Hein? É? Tá conversando sozinho agora, é? É o que o senhor, tu quer? É, deixa eu ver. Rodei já hoje, rodei caçando uma pessoa, mas ainda não sei onde foi que ela se meteu. Tu tava procurando quem? Procurando... Não sei onde ela se meteu. Dona Doridalva, tu viu se ela não... Eu não sei não, desde pensei que eu tô aqui te ligar pra tu fazer a silagem. Eu vi, meu filho, obrigado, eu vi. Isso é fazer a silagem. Só juntando o que não presta na casa de pai. Olha a altura desse capim, corro. É essa silagem que tá trazendo comer pra dentro de casa. Mas se eu fosse comer mais genildo com essa silagem tua... Você não viu hoje, Dona Doridalva, não? Mas ainda tá com essa conversa. Viva aí, Dona Doridalva, não. Não acaba com essa obsessão. Tu tá igual disso, né? Você também. Você também não tem coração. A bichinha sozinha rodando, arriscando uma cobra pegar ela. Eu sei qual é a cobra que tá doida pra pegar ela. Oh, eu tô sabendo. Meu Deus, deixa de ter o coração duro. Passa pra dentro, vai pra pular. Vai pra pular. Tá vendo? Não liga pra isso nem, Barnabá. Ô, meu filho, sabe o que é? É porque eu vou me encontrar com Dourinha lá no riacho. Me empresta ele? Não, empreste não, empreste não. Eu alugo. Diga o valor. É 50. Olha, 50 da rede e 50 é pra você dar um recado a ela. Você vai dar um recado a Dourinha pra mim. Eu dou. Beleza? Aham, vai pra onde? Me dê a rede logo pra levar. Mas vocês vão pra onde? Depois eu digo, me dê a rede. Vai se encontrar, né? Biscachorro. Me dê a rede lá. Ah, 50 é 50. Dá uma parte de malabar. Olha, agora o senhor vem trazer quando? Eu preciso já, porque eu vou dormir, né? Depois eu gosto de dormir em rede. Tu tá ficando igual a teus irmãos. Suvindo e covarde e ruim. Eu não. Tu tô tá não. Ficando igual. Uma rede para o padrinho. Sim, o senhor nunca me deu nada. O senhor é assim, amarrado. Diga isso comigo. Você é covarde. Você nunca me deu nada. Padrinho, tu vai para onde? Tu vai para onde? Eu aluguei a rede. Eu vou para onde eu quiser. Dê o recado a ela que eu tô lá no riacho. Ah, bicho ignorante. Pé da burra! E pra onde Dolidalva vai mais pra de Malabá? Pra beira de um riacho? Vai fazer o que, sei lá, hein? Bichinho de coque, ele tá aqui, tem rede. E ela não senta mais, ele não conversa com ele. Aí pra de Malabá, me dá dinheiro. Chama eu de covarde, leva ela pra beira de um riacho. Agora pra fazer o que? Nada. Eu não tô entendendo. Que gota de fogão é isso? Eita, Dona Dora, é o fogão daqui de casa. Agora me explique, isso é a gás, a lenha, isso aqui já usou um bujão na vida? Não, senhora, o gás que papai usava era aquele gás butano. Gás butano só usava do bom, viu? Aqui, esse fogão aqui, isso vem de gerações, isso vem de minha tataravó, passou por lá minha bisavó, isso é de família. Os goebos, nós temos aqui um costume, as coisas da gente é tudo de passa de família pra família. Acho que isso aqui não era botando fora, né? Não, Dona Doridalva, era esse gás aí que papai usava, era um gás praticamente natural. Viu? Era natural. A senhora pode ficar despreocupada, pode botar as panelas no... Dona Dolinha! Oi! Eu tenho um segredo pra lhe contar. Vou agora. Solta. Ave Maria. Esse homem é um doido. Não pode nem conversar. Padinho Malabá mandou dar um recado que você fosse lá pra beira do riacho. Riacho? Sim, que ele alugou minha rede. Oi. Alugou? Alugou, né? Que de graça ele não levava minha rede, que eu vou dormir no chão. Dona Dorinha, é só a minha curiosidade. Diga. A senhora faz o que dentro daquela minha rede, hein? Você
pergunta, menino. Que segredo é esse, meu? Que demora? Ei! Oi! Que segredo é esse? Que demora é essa? Menino, não é segredo, não. Ah, ele não. Tava me dando uma ideia. Não, não foi, Genildo? Foi uma ideia, ela. Foi. Meu irmão é inteligente. É. Ele é novo e meio inteligente. Estudado também. Ele é muito estudado. Vamos brincar, sabe de quê? De cabra cega. Mas aí, a cabra cega é aquele que amarra os olhos e um acha o outro. É? É. Não é bom, Genildo? É pro pai do Corral. Eu escolhi essa pra tu. E se eu for brincar mais vocês... Se eu for brincar mais vocês, eu ganho o quê? O que você quiser, o que você me pedir, eu faço e lhe dou. O que eu pedi mesmo? Que você pedir. Então pode amarrar meus olhos. Peraí. Eu vou pedir que a senhora deixe o meu irmão Genildo me dar umas dicas, que ele é muito inteligente. Chega, Genildo. Genildo é muito inteligente, ele vai dar umas dicas a mim. Isso é pra ver se eu tô quente ou se eu tô frio. Me ajuda aqui, Genildo. Chega. Olha. Pode amarrar. Chega, Genildo. Dá aqui um laço. Que a gente vai brincar de cabra cega. Isso. Você me dá as dicas, viu, Genildo? Ah, tu deixa com eu, Barca. Se eu tô quente, se eu tô frio. É, né? Tá gelado. Isso, tá gelado, né? É. Me bota, vai, eu no, bota eu no canto vai. Certo já, Genildo. Vai, Genildo. Chega. Vou dar só uma dica, Corró. Roda. Aqui, Corró. Vai, Genildo. Ajeita ela aí. Roda. Aí, Corró. Aí, Corró. Aí. Eu vou atrás dela agora, né, Genildo? Vai, você vai dizendo. Tu confia nem o Corró? Confio, Genildo. Tu deixa isso o quê, Corró? Eu perguntei o que é que ela ia me dar. Ela disse que podia pedir qualquer coisa. Viu? Agora tu não diz a carne de pescoço, não, pelo amor de Deus. Tá frio, tá gelado. Tô gelado. Do lado direito. Lado direito. Tá gelado. Lado esquerdo. Direito. Segue em frente. Vai, Corró, vai, anda. Vamos não cair no chão, vou botar bem baixinha. Isso é pra Dorinha deitar e eu balançar ela. Deita, Marabá. Deita aqui, meu amor, pra ele balançar. Tu tá pensando que tu vai me enrolar, me enganar de novo, hein? Mas tu tás iludido, viz? Tu tás muito iludido. Olha, tô bem mansinha contigo mesmo. Sei não, viu? Meu amor. Eu sonho com você todas as noites. Eu te amo. O quê, Marabá? Pois tu tem cuidado, viz, porque teu sonho vai virar um pesadelo e daqueles, viz? Tu te prepara. Como é que tu faz um negócio desse comigo? Tu vai em Isabelê, me busca lá, me traz pra cá, me prometendo mundos e fundos, depois me joga numa casa que só tem doido, parecendo um manicômio. Eu tô já perdendo meu juízo também, Marabá. Que negócio cachorro da molesta? Que tu fizesse comigo, Marabá. Calma, meu amor. Eu estou me separando da minha esposa. Eu só quero só você. Eu sonho com você todas as noites. Eu lhe amo, meu amor. Me dê uma oportunidade. Sei disso, não. Fique comigo, gata. Não. Você é minha gata. Eu tô mais uma onça pro teu lado. Tu sai de mim, abacaxi, porque eu já tomei leite, viu? Tu sai de perto de mim. É melhor tu voltar pra tua mulher, que é a melhor coisa que tu faz. Você é minha gata. Eu não quero mais aquele trubufo, não. Aquele tambureto de forró. Eu só tenho olhos para você. Mas, menino, olha, pois é aqui. O ninho de amor deles. Ah, que ela precisa saber disso. Chama ela de gata. E chama Quitera de tribufo. Que Quitera parece um tribufo meu. Vou lá agora. Volto pra sua mulher. Eu só quero que você me deixe em paz. E só que eu não quero saber mais de você, não. Volta. Roda um pouquinho.
Aí. 10 passos na frente, 10 pilastras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saiu do gelado, Corró. É o quê? Saiu do gelado. Agora tá no frio. É. Lado direito. Esquerdo. Pronto. Esquerdo. Direito. Esquerdo. Aí. Mais um pouquinho. Do lado direito. Lado direito. Roda. Aí. Em frente, 10 passos. 1, 2, 3, 4, 5. Lado esquerdo. Aí. Carga com força. Tô quente. Tá quente, tá pegando fogo. Vai. Dói, calma. Isso, como a senhora engordou. É, acho que é da Júlia daqui de casa. O cuscuz que a senhora come. Ave, mas a senhora tá mais formosa. Eu não sei o que é isso da senhora, mas... Quem? A senhora, dona Dorida. Dorida, o quê, bicho? Pelo amor de Deus. Tu tá já perfeccionado com Dorida. Faz tudo errado e acha natural. Os meus amigos falam que eu tô indo mal. Com essa indiferença que me faz sofrer. Tá pensando que vou caminhar sozinho como eu nasci. Eu vou provar pro mundo que te esqueci. Vou botar uma rédea no meu coração. Te confessei os meus segredos, emoções de canção em canção. Entreguei o meu amor de todo o coração. E você só... Inteira. Tô de casa, Tere! Oxe, que merda é essa, hein? Volte! Tere, dia da prestação, moleque! Oxe, que merda é essa, né? Mulher! Tá vendo que eu tô meditando, não? Passou tá hora. Vem outro dia. Meditando? Tá dando é uma de doida pra não pagar a prestação, né? Pedra o seu coração. Zefa, teu costume é enganar o povo. Zefa, toma juízo, mulher. Pra conseguir o que quer, faz tudo o que for capaz. Acende uma vela pra Deus, outra pra Satanás. Zefa, teu costume é enganar o povo. Zefa, toma juízo, mulher. Pra conseguir o que quer, faz tudo o que for capaz. Acende uma vela pra Deus, outra pra Satanás. Ave Maria, Jesus, misericórdia, quase que eu tô ficando velha mesmo. Quase que eu não aguento correr esses 5 quilômetros, meu Deus do céu. Quitéria! Ô, Quitéria! Ele tá ali dando uma de doida, eu vim cobrar a prestação, tá ali dando uma de doida. Misericórdia, eu achei que tá fazendo o que ali, hein? Quitéria, mulher! Quitéria, te orienta, Quitéria! Oxente! Ai, minha alma tá tão longe, dona Zefa. E teu chifre também! Acabei de ver Marabá lá no riacho, numa rede mais abixota dele. Ah, matou!
Tá mais calma, meu amor? De jeito nenhum. E faça o favor de não falar comigo. Não dirija a palavra a mim. Eu vou lhe acalmar. Tome. É, sendo assim, pode dar uma palavrinha. Levanta aqui. Ah, eu vou ali. Ah, me esqueci, tem mais. Eu só vou falar com você depois que você cumprir sua palavra, viu, seu enrolão? Caso desse jeito, zero conversa. Eita, mulher só se acalma quando vê dinheiro mesmo. Eu vou tirar uma soneca aqui agora. Isso é comigo, é? É com você mesmo que eu queria falar com você. Mas você é muito atrevida. Sou mesmo, eu quero saber se você tá tendo caso com meu marido. E eu sou mulher pra ter caso com marido de ninguém, fudido mais? Porque você não sabe com quem você tá lidando. Com que era tributino. E é? É. Você que era tributo, não era tributino. Não, é tributino. Mas, viu? Eu vou lhe ensinar como é que você aprende. E é? A quem gato com um homem casado. E é, pois nem é. Que seu marido é viu? Doida, você é louca, essa bicha doida. Como é que você faz isso? Como é que você faz um negócio desse, sua doida? Louca! Vamos apartar, mulher. Tá doida, você mata, é louca. Ai, eu não sou mulher. Bora, doida. Deixa eu comer mais um pouquinho, mulher. Que tá bom demais, mulher. Você faz um negócio desse? Toma um pouquinho. Imunda. Já que ela me paga dinheiro, ela vai me dar das putas do marido dela. Ainda é o que eu vou pôr. Bicha safada. Cachorra. Eu vou te ele. Hoje eu acho ele. Tenho certeza que ele tá lá no mesmo canto, dentro da rede. Rapaz, é mesmo lá que eu vou pegar ele? Bora. O ganho é boa, é amar. Parece que eu tô ouvindo a voz daquela minha galega. Parabá! Ah! Parabá! Hoje eu te acho. Ó, o cachorro onde tá, olha. Eu me disse que eu te matava? Vice, tu vai aprender a botar chifre em mim. E quando a dona Zefa disse que eu tava levando chifre, eu não vou levar chifre, não. Eu te mato antes. Vice, tá pensando o quê, hein? Hã? Bicho cachorro! Tu tem que ter vergonha na cara, cachorro! Oi. Eu disse a tu, cachorro? Oi. Tu vai aprender. Oi. A botar chifre Oi. Em mim. Tá tu bom, vai ter que tomar vergonha na tá cara. Tá bom, ponteira. Tu vai me matar, ponteira. Eu vou tu me mata, ponteira. Tá achando o quê? Tá eu bom, quebrei ponteira. O pano nas tuas costelas. Tá bom, tá nada. Tá bom, ponteira. Tá bom, ponteira. Vou te matar. Corre, ponteira. Eu quero chegar em casa e não quero achar nada feito. Que já... Brincando de cabra cega, dessa... Mas vocês não têm vergonha, já amassaram o frango do açúcar, já pintaram miséria aqui em casa. Você tem que botar uma coisa na cabeça, que tudo que acontece aqui só eu e Genildo. Só eu e Genildo. Pelo amor de Deus. Você também tem que ter atento, tem atento. Ah, de quem eu? Porque se não fosse eu... Eu? Pelo amor de Cristo, não é assim não. O que foi? O que foi? Dona Doridalva? O que foi, Dona Doridalva? Pelo amor de Deus, toda descabelada, bichinha, vai. Genildo, tu tá sabendo de alguma coisa? Que a bichinha chegou toda descabelada, Genildo, toda roxa. Fátima Rabá mandou dar um recado a ela que esperasse ela lá no riacho. Eu acho que ele deu nela. É o quê? Ele deu nela. Deu em quem? Dona Doridalva? Doridalva. Deu uma coisa, nego, velho. Hoje, olha, deu um recado a meu irmão mais velho. Se eu não chegar até de noite, mandei fazer um cuscuz grande, vocês...
E manda ele fazer uma buchada de motão dela aí. E leva pra eu na cadeia, porque hoje é eu ou ele. Olha. Quer uma coisa? Hoje é eu ou ele. Hoje é eu ou ele. Hoje nós sacamos, eu e ele sacamos. Mas... E dona Dorinha, do jeito que a bichinha tá ali toda desgovernada, hoje eu arranco as tripas dele. E tem uma coisa, nego, é eu ou ele? Vou pra cadeia hoje. É uma coisa, nego, hoje eu dar eu ou dar ele hoje aqui, irmão, pelo amor de Deus. Irmão, irmão. O que foi, Tadinho? Se tu não voltar, se morrer lá, tu me dá aquela cabra lavrada? Fico com tudo que é meu, deixo tudo pra você, viu? Mas diga, não esqueça de dar o recado, não. Se eu não chegar, manda fazer o cuscuz, viu? E já sabe o que é outro, o que é outra. A buchada de mortandela. Isso, eu vou, agora resolvo tudo. Fica em casa aí, tudo que é meu é seu, se eu não voltar. Tá bom, tá bom. Eu não aguento mais aquela casa. Quebraram coisa do açúcar agora brincando. Doridava, Doridava pra aqui, Doridava pra acolá. E os serviços tudo que tem por fazer. Mas repare mesmo, aonde a rede de pai tá? Se isso não for a armada de Genil, Deus me dando. Mas o que que a rede de pai tá fazendo aqui? Sabe de uma coisa? Eu vou dar é um tempo. Dá uma descansada aqui, porque eu também sou uma pessoa que mereço. Ai. Ele agora ele vai ver o que é um homem. Ele é metido a galo cego. Galo cego é eu. Eu não acredito, não. A Luí ainda mais pegou a bestalhada do meu irmão. Pegou uma bestanhada, tu tás aí, né, bicho? Tu tá pensando que tu é o quê, hein? Tu tá pensando que tu é o quê? Tu tem, olha, tu tem cuidado, bicho, tu tem cuidado, isso, tu tem cuidado. Eu tô armado até os dentes, viu? Hoje eu tô pior que o finado Lampião. Conversando merda, rapaz, eu sou igual a Lampião, rapaz, eu sou igual a Lampião, pô. Entendeu? Eu sou a recordação de Lampião, viu? Meu Deus. É, sem vergonha, rapaz. Agora, coitado, não chega tu, bicho. Agora tem uma coisa e outra coisa, viu? Eu vou logo lhe dizer, comigo é tudo pra resolver assim. E tem uma coisa, viu? Na mesma rede que papai deitou, um vagabundo que nem você não fica não, viu? Ai! Corro! Pelo amor de Deus, irmão, o que era que você... O que era que você tava fazendo aí, irmão? E eu pensei, irmão, que era malabar. Pelo amor de Deus, irmão, pelo amor de Deus. Que era você, irmão? O que é que você tá fazendo aqui, irmão? Pelo amor de Deus, vamos pra casa, pelo amor de Cristo. Oi, irmão. Você me desculpe, irmão, que eu vim preparado. Você tá vendo que eu vim armado até os dentes, eu vim pra pegar marabá. Eu tô vendo. A senhora, se você soubesse que na bichinha, dona Doris, né? Doridea chegou eu lá. Eu vou dar uma Doridea, Doridea, vamos lá. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Eu vou mostrar por quem sou eu.